das pescas, já tive a oportunidade de vir cá uma vez, mas durante muito pouco tempo. De facto, os vossos horários não são compatíveis com reuniões que permitam vir no barco de manhã e ir à tarde. Por isso, tomei a decisão de voltar cá. Não consegui vir antes porque, entretanto, tive que ir a Santa Maria. Também já reuni com os lúdicos em Santa Maria. E basicamente estou aqui. Espero que esta seja uma das muitas reuniões que possam vir a acontecer de forma a regulamentar a pesca lúdica, porque, na minha opinião, há muita coisa aqui a fazer. Obviamente não vai agradar a todos, algumas decisões que possam vir a ser tomadas agrada a uns, não agrada a outros, já começa a perceber, há aqui algumas divergências. De qualquer forma, quero que façam parte também da decisão e para isso tenho que vir e ouvir-vos. É muito diferente fazer reuniões online, presencial, e São Jorge está tranquilíssimo a nível de Covid. Por isso gostava um bocado que me falassem, dissessem que é que ouvir-vos um bocado também, pronto, darei a minha. Posso-vos dizer para já que temos a andar alguns projetos, um estudo piloto no âmbito do Plano Nacional de Recolha de Dados, que prevê o preenchimento de inquéritos a quando do licenciamento. São aqueles inquéritos retrospectivos que muitas das vezes não é muito simples vocês recordarem-se de capturas. Não sei, alguns pescadores têm um registro próprio, outros nem por isso. Mas foi a forma que encontramos de porque há uma necessidade muito grande, no meu entender, e julgo que toda a gente concorda, de recolha de informação daquilo que é extraído pela pesca lúdica. Voz à plateia, como todos também parece-me que me conhecem, mas alguns a nível da pesca talvez ainda não conhecem bem a Associação Pesca Lúdica dos Açores, em qual eu já trabalho há alguns anos e por isso estou aqui também como pescador, mas em nome da Associação Pesca Lúdica dos Açores. A Pesca Lúdica dos Açores, já há anos que venho a trabalhar a defender os lúdicos, porque antes não tínhamos ninguém que levantasse o dedo por nós. E é claro que agora, desta parte, não é com esta senhora diretora regional, parece que as informações que eu tenho do nosso presidente, já ouvi o nosso presidente mais vezes, se calhar, isto não estou a dar manteiga, mas já ouvi o nosso presidente mais vezes do que o passado. Isto é um bom ponto, porque nunca ninguém nos pescou. Aqui diante de toda a gente, posso-lhe até pedir um pedido de desculpa da forma em que nos encontramos nas velas, porque, na verdade, nós todos ficarmos um pouco insatisfeitos. E, pois, como já sabemos como é e como têm sido os políticos, pensarmos que, mais uma vez, estávamos a ser enganados, e quero dar os parabéns à senhora por ter cumprido aquilo que disse, que não pôde cumprir nas velas, mas que dali a 15, 3 semanas estava aqui, ia dar uma oportunidade para sair a meio da ilha. Quero agradecer ao Clube Náutico das Velas, que não se tem portado só com a pesca nas velas. O Clube Náutico tem-se importado em informações com a associação, também com esta secretaria, na ilha toda. Eu também vou ter algumas questões, mas vou deixar a plateia, mas vou deixar aqui uma chega, exatamente o que a senhora dizia. Deixa-me pôr uma coisa. Somos 2.800 caçadores de pesca submarina, somos 1.300 de barco. A associação também é de acordo que pudéssemos saber quantos somos apeados. E não vou pôr agora aqui mais nada, senhora, porque até algumas vossas questões podem ser as da associação, não vale a pena estar aqui a repetir, e por isso eu convidei a associação, aliás, a senhora diretora, para estarem aqui. Portanto, não sei também se o senhor presidente do Clube Náutico quer dizer alguma coisa, e a seguir a voz será da plateia. Não sei como é que a senhora diretora não vai querer corresponder a uma a um, se quer responder no fim, mas isso depois caberá. O senhor presidente do Clube Náutico das Velas quer dizer alguma coisa? Não, acho que está tudo dito. Muito obrigado. Só agradecer a presença da senhora diretora cá. E acho que vai ser produtivo esta reunião, acho que tem muita gente com muitas questões para colocar e vamos aí. Primeiro que tudo, estamos cá todos, julgo que toda a gente quer fazer uma pergunta e ninguém sabe qual. Em qualquer plano de trabalho existe um índice, existe um plano de trabalho,
gostariam de saber qual é o plano de trabalhos, ou pelo menos qual é esta proposta, porque a reunião é a reunião sobre determinado assunto, mas vão ter que fazer um resumo do que é que está previsto, ou o que é que não está previsto, ou o que é que estão a pensar fazer, para a gente poder fazer questões a seguir, julgo eu. Ok? Obrigado. Era fácil. Embora há muita gente que sustenta o pescado que vai ao calhau e que pesca e não pesca a piada, mas pode tirar a licença, não seja remuneratória. Sim, a custo zero. A custo zero. E aí já a licença pode ser tirada a custo zero no riacho e aí a Secretaria já tem a quantidade de pescadores piados. Porque há muita gente. Não, atualmente é isento. Atualmente é isento. Mas é uma maneira de saber quantos pescadores apiados. Sim. Jogo eu, isso é uma sugestão, não é? Não, e até uma coisa extremamente. Em meio ver, é uma coisa extremamente fácil. Quem vai tirar a licença de caça submarina é só com o número de contributo. Portanto, não há que mudar nem o sistema. Sim. É só mais um número de contributo. É uma isenção só, mas tem que tirar. Aí já se sabe quantos. Seria uma das. Eu podia escrever quem quisesse falar para depois poder permanecer por cima de uns dos outros. Reuniões, lida de perto com os pescadores lúdicos, tem muitas reuniões com o João Freitas e pronto, ainda é a pessoa que está mais dentro do assunto. E pronto, mas são sempre sugestões, sim. Mas a senhora sempre... Existe abertura para isso, não é? Existe. Nelson Soares. Para assim que me conhece, a minha vida profissional é pescador. Sou pescador profissional e tenho uma lancha de recreio. Há certas pescas que a gente não faz na profissional, tem que fazer na recreio. Uma sugestão, uma das sugestões que eu tenho é a regulamentação do pescado que se apanha na recreativa. Só se pode apanhar 7 kg de peixe e 5 exemplares. 7 e meio, pronto. Agora, uma pessoa que tem um barco, comprou, adquiriu um barco, tem o seu emprego e só pode ir ao mar uma vez por mês ao fim de semana, por exemplo. Há certas espécies migratórias, como a lula, cavalo, charra, essas espécies que atingem sempre os valores maiores de 40 cm, que é quase sempre que se apanha. Se a pessoa paga os seus impostos, compra o seu barco, tem os seus equipamentos, vai ao mar um domingo, se um dia que tenha lá luvas, chega lá fora, num quarto de hora apanha o seu limite, que é 5 exemplares, e vai-se embora, ainda pode ir mais para o mar. Está a perceber? E depois pode não ir, senão pode ali um mês. Para já eu acho que é completamente ridículo, se me permitem, estar a pôr 5 indivíduos, tudo ao molho, sem discriminar espécies, porque há diferenças brutais de espécie para espécie. Eu acho que isso, no mínimo, devia ser separado por espécie. Pois. Acho que é um ponto que tem que ser. Isso, sim, sem dúvida. Não faz o menor sentido ser apenas 5 indivíduos de espécies. Há comportamentos diferentes, a nível da biologia mesmo da própria espécie, há diferenças enormes e eu acho que aí deveria ser mudado. Começava pelos pelágicos, mais concretamente os felinos, que é o que levou este grupo de amigos a ter um incentivo de começar a usar aquilo que tinha ao seu alcance para atingir, para chegar ao governo, que foi a criação das manchas. A criação das manchas só não veio prejudicar a pequena frota pesqueira, profissional, como veio prejudicar em muito os pescadores lúdicos em si. Nessa senhora tem o conhecimento, mas o seu secretário deve ter, já falou com o Sr. João, e deve ter esse conhecimento da proposta que foi feita, que é uma proposta credível e devido à situação atual que existe das alterações climáticas e blá blá, isso tudo por aí abaixo, não se pretende exigir-se. Porquê? Porque do dia 1 ao dia 31, a senhora tem esse conhecimento, não tem? E isto trazia mais-valias para quem? Mesmo para a própria pesca
eu acho que deve ser inserido, a marítimo turística dentro dessa percentagem, que nos 3 milhões e tal toneladas, os 0,0,3 daria 60 e tal toneladas a dividir por 9. Dividir por 9 e só traz benefício. Senhora Diretora, boa noite. Esteve reunida com os pescadores lúdicos da Ilha de São Jorge. Correu bem a reunião? Correu, julgo que correu bastante bem, trocámos algumas ideias, apresentei basicamente a informação que temos estado vindo a recolher e a previsão de novos projetos que temos nesta área da pesca lúdica e julgo que sim, julgo que foi bastante positivo, levo aqui muitos conselhos, muitas recomendações e vamos ter a oportunidade com certeza de reunir mais vezes daqui para a frente, é essa pelo menos a nossa intenção. Depreendi, né, durante a reunião que a senhora diretora está a fazer um périplo, digamos assim, pelas associações todas nas ilhas todas dos Açores? Sim, exatamente. Estou não só a reunir com as associações da pesca comercial, como também da pesca lúdica. Julgo que é importante que se faça isso, porque de facto é para todos eles que nós trabalhamos e sem intenção... Este governo, neste caso, como diretora regional, é técnica, mas também é política, este governo vê bem, portanto, a aproximação da pesca lúdica a dar opinião sobre as coisas, é algo que foi repetido esta noite aqui várias vezes, que é uma forma diferente de estar com a pesca lúdica. É isso mesmo que estão a fazer? É exatamente isso que estamos a fazer e é isso que pretendemos continuar a fazer, que todos os pescadores, não só os lúdicos, mas também os profissionais, sim. façam parte também do processo de decisão, julgo que é essencial que isso aconteça. Sr. Deputado do Brasil, boa noite. Foi o representante da Associação Regional da Pesca Lúdica aqui na Ilha de São Jorge. Hoje foi uma reunião longa de trabalho com a Direção Regional das Pescas, neste caso com a Sra. Diretora. Que balanço faz desta reunião? Olha, o balanço que eu faço, saio daqui hoje bastante satisfeito e, como disse no princípio da reunião, com pedido de desculpa da Sra. Diretora Regional das Pescas, porque a primeira reunião nas velas não era aquilo que a gente esperava, ela permitiu, cumpriu, o povo aderiu, tivemos aqui uma boa casa, os assuntos foram bem falados, bem discutidos. Na sua opinião, os pescadores participaram em opiniões? Sim, eu acho que sim, eu acho que se falou aqui de tudo, desde a pesca lúdica em tudo, eu acho que sim, eu acho que ela leva daqui muita matéria para depois se juntar à associação e trabalhar com a associação, algumas ideias que levou daqui e eu por mim saio desta reunião muito satisfeito e satisfeito com esta secretária da forma que ela permitiu e fez e que o trabalho que vai fazer. Então digamos que o que hoje foi aqui conversado não irá, no seu entender, cair em saco roto? Penso que não, é por aquilo que venho a entender. Penso que não, estamos satisfeitos. Eu sou suspeito mais, acredito mais porque estou sempre em conversa com a associação, com o presidente, que também reúno muito com ela, e que esta secretaria está a dar muita atenção à pesca lúdica.